Alunos e alunas, Teacher Mark aqui com vocês. Vamos lá para a nossa aula 10 do módulo 1. É sobre fazendo convites, inviting ou inviting, o verbo convidar, invite. Então, convidando, inviting ou inviting. Aceitando o convite, accepting. Esses dois Cs, fica essa brecada no C, accepting, o verbo é accept. Você aceita um convite, o accept, an invite, ou o oposto, refuse. Refuse, pronuncia assim, refuse. Esse S termina no som de Z, refuse. Então, são aí três casos, inviting, ou inviting, convidando, accepting, accepting o quê? O convite, o invite. Ou refusing, refusing, refusing o quê? O próprio invite, o convite. Então vamos lá, eu vou compartilhar com vocês aqui o PDF correspondente à aula. Então, estamos aqui na aula 10, função 10, é uma aula de funções, de functions. Ou seja, vocês vão ver, nós vamos ver expressões, frases pertinentes a este contexto, tá? De convidar, fazer convite, aceitar e recusar. Aí, pessoal, inviting, esse som, não, esse sinal aí, slash, essa barra lateral chama slash. Mesma coisa que cortar, slash. E mesmo nome, mesmo apelido daquele guitarrista do Guns N' Roses, o Slash, tá? Então, inviting, ou inviting, slash, accepting, slash, refusing. Vejamos aí, vamos começar aí por algumas invitations, algumas formas de fazer convite mais típicas, mais comuns aí. Então, nessa caixinha aí do invitations, vocês estão vendo invitations, nesse primeiro pontinho, nesse primeiro bullet point, eu coloquei would you like to. Would you like to? Você gostaria de? Would you like to? Seguido do convite. Would you like to? Você gostaria? Esse would é um modal verb, na verdade, tá? Ele está sempre ajudando o verbo que está na frente dele, tá? Então, no caso, aí o verbo like. Gostaria você? Would you like to? Seguido do convite propriamente dito. Por exemplo, se eu falo para você, eu vou para a praia. Eu estou indo à praia agora, I'm going to the beach. Você gostaria de vir comigo? Would you like to come? Would you like? Would you like? Quando eu falo rápido, fica would you like? Tipo um já, would ya? Would you like? Would you like? Would you like to come? To come with me, de vir comigo. Então, I'm going to the beach. I'm going to the beach, fica implícito. Agora, não no tempo futuro. I'm going to the beach now. Would you like to come? Ou, eu vou ao parque, I'm going to the park. I'm going to the park. Would you like to come? Eu estou perguntando para você se você gostaria de vir comigo. Would you like to come? Ou, eu posso fazer diretamente a oferta. Would you like to go to the beach with me? Ou, would you like to go to the park? Would you like to go for a coffee? Ok? Então, primeiro você pode falar o que você vai fazer, para que você está convidando a pessoa. I'm going to the beach. I'm going to the park. I'm going to the movies. Oh, I'm going to grab something to eat, né? Vou pegar alguma coisa para comer. Quer vir? Would you like to come? Ou já faz direto o convite. Would you like to? Mais o seu convite. Would you like to go for a coffee? Você gostaria de ir ao cinema? Would you like to go to the cinema? Would you like to go grab something to eat? Você gostaria de pegar alguma coisa para comer? Então, os dois jeitos estão valendo, tá? Would you like? Você gostaria. Na sequência, começa com uma pergunta aí na negativa: por que que a gente não vai? Ou por que que nós não vamos? Por que que você não vem? Por que não, né? Também é um jeito de fazer um convite. Por exemplo, eu estou indo para a praia. Mesmo exemplo de cima aí: I'm going to the beach. Ou nós estamos indo à praia. We are going to the beach. We are going to the beach. Por que que você não vem com a gente? Why don't you come along? Why don't you? Why don't you come along? Come along quer dizer vir junto. Junto, ou comigo, ou conosco, com o grupo que tiver comigo. Fica implícito, não tem que falar. Fica implícito, não tem que falar. Come along with me, não preciso repetir. I'm going to the beach. Why don't you come along with me? Só pode ser comigo. Se eu falo, você não gostaria, por que você não vem junto? Porque você não vem junto, é comigo ou com o meu grupo aqui. So, why don't you? Why don't you mais, tá? O convite. Why don't you come to? Por que que você não vem? Por que que você não vai na minha festa? Então, why don't you? Por que que você não? Mas, mais o seu convite, seguindo pelo seu convite, da sua proposta.
Por exemplo, por que que a gente não vai ao cinema esse final de semana? Why don't we, eu estou me incluindo, a eu e você, você e eu, why don't we go to the movies this weekend? Go to the movies é a mesma coisa que falar go to the cinema. Note-se que é go to the movies no plural, tá? Ir aos filmes, entenda-se. Go to the cinema e ir a um lugar onde filmes são exibidos, tá? Não é ver um filme em particular. Go to the movies, ir ao cinema. So why don't we go to the movies this weekend? Então, na mesma pegada desse anterior, ou você pode falar o que que você vai fazer e depois convidar. I'm going to the beach, why don't you come along? Ou we are going to the beach, why don't you? Why don't you? Why don't you? Why don't you? Inglês de rua. Why don't you come along with me or with us? Ou why don't we go to the park tomorrow? Why don't we go have lunch together? Why don't we go to the movies this weekend? Também é um jeito de falar. Outro jeito um pouquinho mais direto, esse aí já é um pouquinho mais direto demais, eu diria. A gente fala mais com quem a gente tem mais liberdade, por exemplo, sei lá, alguém que mora junto comigo, divide uma casa comigo, ou um brother meu, entendeu? Do you want to? Você quer? Você quer é mais direto. Talvez esse do you want to, ele soe mais direto do que em português. Em português é mais como se fala quer vir comigo. Em inglês é mais comum falar would you like to come? Você gostaria de, eu gostaria de. Esse do you want to fica meio até meio grosseiro, mas tudo bem. Alguém que você tem liberdade com, tem uma relação mais próxima, de boa. Do you want to? Você quer almoçar agora? Do you want to have lunch now? Do you want to go to the park with me? Do you want to go to the park? Também é mais direto, mas também está valendo. Eu coloquei no exemplo aí. Tem um rock bar tocando música ao vivo hoje à noite. Tá a fim de ir? Do you want to go? Né? Quer ir? There is a good rock bar playing live music tonight. Não é live, aqui é live, tá? Live é um adjetivo, não é verbo. Live é verbo, live é adjetivo, ao vivo. There is a good rock bar playing live music tonight. Do you want to go? Do you want to go? Poderia falar muito bem também. Would you like to go? Até melhor. Would you like to go? Or would you like to go with me? Ou do you want to go? Também está valendo. Tão informal quanto, tão direto quanto é let's go. Bora, partiu. Let's go implica em você ir a algum lugar fisicamente, né? Você vai se deslocar até algum lugar, né? Então, bora, né? Bora surfar hoje à tarde. Let's go surfing this afternoon. Let's go to the park this afternoon. Let's go to the movies tomorrow. Então, let's go, vamos ir. Bora, vamos lá. Vamos jantar fora? Let's go out for dinner. Let's go out for dinner. Go out, ir para fora seria sair. Go out é sair para passear, geralmente, tá? Go out. Let's go out for dinner. Então, let's go seguido aí, ó, né? Plus, esse sinal de mais é plus, plus your invite. Let's go plus your invite. Outra maneira de sugerir um convite é você falar que tal? Que tal em inglês? How about? How about? How about alguma coisa mais o seu convite, mais o seu invite. How about, por exemplo, se você fala, how about going to the park? Tá? How about going to the park? Ou how about going to a restaurant tonight? How about going to the beach tomorrow? Ou ainda se how about, você pode falar quando alguém diz que não tem, não pode ir, você fala que tal amanhã? Ou que tal depois? Imagina só. You are busy today, como eu coloquei no exemplo aí. Vocês estão vendo? You are busy today. Você está ocupado hoje. You are busy today. Que tal amanhã de manhã? How about tomorrow morning? Que tal amanhã de manhã? How about tomorrow morning? Ou que tal pegar um filme amanhã depois do trabalho? How about catching a movie tonight after work? Catch é agarrar, na verdade, tá? Segura rápido. Catch, catch this, catch. Mas também se diz agarrar um filme, pegar um filme, tá? How about, tô fazendo uma sugestão, que tal? How about catching a film or catching a movie tonight after work? Hoje à noite após o trabalho. How about seguido do seu invite? Tá? Como se falasse que tal e você dá a sugestão. Outro ainda bem direto ao ponto é vamos nos encontrar. Let's meet. Meet, o mesmo de nice to meet you, prazer em te conhecer. Vamos nos encontrar tal hora em tal lugar. Let's meet tomorrow for lunch. Vamos nos encontrar amanhã.
para almoçar ou para almoço. Let's meet tomorrow for lunch. Let's meet tomorrow. Quando eu falo rápido, fica meio let's meet tomorrow. Let's meet tomorrow for lunch. Uhum. Ou um exemplo aí legal. Eu gostaria de ver um filme, vamos nos encontrar às 8. I'd like to see a movie, let's meet at 8. Uhum. Ou então, pegando um gancho aqui na sugestão precedente, how about catching a movie? How about catching a movie tonight after work? A resposta poderia muito bem ser, great, I'd love to see a movie. I'd love to see a movie. Let's meet at 8. Vamos nos encontrar às 8. Let's meet at 8. Em determinado horário, pode ser um local. Let's meet at 8 in front of the cinema. Vamos nos encontrar às 8 na frente do cinema. Let's meet at 8 in front of the cinema. Tudo bem, como é que a gente aceita um convite? De várias maneiras. Eu coloquei aqui algumas bem comuns. That's very kind of you. Ou that's very kind of yours. Um pouquinho mais formal. Quer dizer, muito gentil de você, muito gentil da sua parte. That's very kind of you. Kind of, fica meio em som de V, tá? Para não confundir com off, que é aquele off com dois Fs, tipo desligado, off. Kind of, that's very kind of you. A view, fica meio um som de V, that's kind, very kind of you. Ou that's very kind of yours, né? Muito gentil da sua parte. Ou com o maior prazer, with the greatest pleasure. With the greatest pleasure. With the greatest pleasure, or with the greatest pleasure. Com o maior dos prazeres, the greatest pleasure, or greatest pleasure. Thank you very much for inviting me, or thank you very much for inviting me. Tanto faz inviting or inviting, but thank you very much, se agradece. É o mínimo que você pode fazer, né? Agradecer. Alguém foi gentil com você, thank you very much for inviting, or for inviting me. Se você vai recusar o tal convite, desculpa, me sinto muito, mas eu acho que eu não posso. I'm sorry, I'm very sorry, I don't think I can. I'm very sorry, ou simplesmente, I'm sorry, I don't think I can. Eu não acho que eu possa, ou eu acho que eu não posso. Na verdade, eu não acho que eu posso, I don't think I can. Eu gostaria, mas I'd like to, but... Você pode falar, eu já tenho planos. I'd like to, but I already have plans. I'd like to, but I already have plans. Ou I'd like to, but I have an appointment. Eu tenho uma consulta, eu tenho um compromisso. Você pode falar também, ser um pouquinho mais sincero. Obrigado, mas eu não estou no barato, eu não estou na pegada, eu não estou afim, eu não estou no humor de fazer isso, né? Thanks, but I'm not in the mood for... A coisa que você foi convidado. Imagina que você está cansado, teve um dia péssimo, está cheio de preocupação. E alguém te convida, sei lá, para ir numa peça de teatro, uma peça dramática, assistir um filme dramático. Putz, você trabalhou a semana inteira, cara, está cheio de conta para pagar. A última coisa que você quer é um filme dramático, uma peça dramática, uma coisa que te faça pensar, muito cabeça. Não sei, pelo menos eu me colocando aí no teu lugar. Então, eu diria, thanks, but I'm not in the mood for a drama film, or I'm not in the mood for, I don't know, for something complicated, you know, I'm not in the mood for... Ou você pode não estar afim de ir numa festa, porque você está deprimido, sei lá por quê. Thanks, but I'm not in the mood for a party, or I'm not in the mood for a party. I'm not in the mood, quer dizer, não estou no humor. Esse mood não é humor de engraçado, não é? Não. É humor de estado de espírito. Bom humor, good mood, bad mood, mau humor. Então, I'm not in the mood for, eu não estou afim, não estou no estado de espírito para determinada coisa que você me convidou. Espero que eu tenha sido claro. Então tá aí, thanks, esse aqui é padrão, né? Thanks, ou thank you for inviting me, ou thank you for inviting me, but, como falei, tem outros planos, I have other plans. Ou eu tenho, ou prefiro ficar em casa, I prefer to stay home. Sei lá, dá uma desculpa. Você não tá afim, não tá, e ponto final. Outro aí, ó. Infelizmente, eu não posso. Unfortunately. Todo mundo acha difícil de pronunciar essa palavra, mas não é. Unfortunately. Começa devagarzinho. Unfortunately. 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 Unfortunately, I can't. Unfortunately, I can't. Infelizmente, eu não posso.
Talvez outra hora, né? Maybe some other time. Maybe some other time. Uma maneira tranquila de você se desembaraçar do convite. Maybe some other time. Vamos ver aí mais alguns exemplos. Olá. I'm going out for a burger and a beer. Would you like to join me? Join me é me fazer companhia, se juntar a mim. I'm going out for a burger and a beer. Would you like to join me? Né? I'm going to the park. Would you like to join me? Se juntar a mim, de ir comigo. Let's have a lunch together one day. Esse é um convite bem vago, né? Vamos almoçar juntos algum dia? Porque se algum dia nunca chega. É que nem casamento, brother. Você tem que marcar data, senão não acontece nada, né? Então, let's have lunch tomorrow, at once. Isso é um convite legal. Let's have lunch together one day. Um dia, né? Ah, nunca vai rolar esse almoço, pode ter certeza. Isso aqui é um convite decente. Would you like to come to the cinema with me tonight? Você mostra aí empenho, você quer realmente, né? Would you like to come to the cinema with me tonight? É um convite específico e preciso e exato, né? Tonight, to the cinema. Maravilha. Nós vamos fazer uma festa final de semana que vem. We are having a party next weekend. We are having a party or we are having a party. A party ou a party. Ou party, se estiver na Inglaterra. We are having a party next weekend. Would you like to come? Come para festa, né? Come to the party, of course. Would you like to come? Você gostaria de vir? Belo convite. Olha aí, how about? Que tal? Lembra do how about? How about coming to the barbecue? Barbecue, churrasco. How about coming to the barbecue over Tom's house? Over quer dizer no endereço de tal pessoa. Tipo, se eu tô em casa, eu falo para você, vem aí, cola aí, eu diria, come over. Ó, tô chegando aí, I'm coming over. I'm coming over to you, né? No seu lugar aí. So, how about coming to the barbecue over Tom's house? Também é um convite. Eu tenho dois tickets, né? Duas entradas. I've got two tickets for a rock concert on Friday. Também finaliza com Would you like to come? Would you like to come? Você gostaria de vir? Aceitando, já mostrei alguns. Not accepting. I'd love to. Thanks. Eu adoraria. I'd love to. Thanks. Ou I'd be happy. Esse I'd tem um I would abreviado aí, mas ninguém fala. A gente escreve. I would, em correspondências formais, tá? Mas você não vai escutar alguém falar dificilmente I would, like, I'd like, I, SD praticamente some. Mas saiba que tem um would aí embutido, tá? I'd be happy to, thanks, or with pleasure. E os outros aí, protocolo, I'd love to. Sure, good idea. That should be fun. Isso deve ser legal. Sure, that should be fun. That should be fun. That should be fun. That should be fun. Quando você fala rápido. Super, I'd love to. Você vai recusar. Sorry. Sempre começa se desculpando. Não é que você está se desculpando. Você está, puta, sinto, né? Você me convidou. Desculpa, não dá. Sinto muito, não dá. Sorry. I'm afraid I don't have time. I don't have time. Eu não tenho tempo. Esse I'm afraid, a gente usa geralmente para expressar medo de alguma coisa. Eu tenho medo de altura. I'm afraid of heights, or I'm afraid of the future. Aquele quer dizer eu receio que. Eu receio que eu não tenha tempo. Mas é uma maneira bem educada, mostra que você é uma pessoa bem educada. I'm afraid I don't have time. Né? Sinto que eu não tenha tempo, receio que eu não tenha tempo. I'm afraid I don't have time. Or sorry, I'm meeting a friend for lunch. Né? Eu estou encontrando um amigo para almoçar, não posso comparecer ao que você me convidou. Ou, sorry, I can't, I have other plans. Sorry, I can't, I have other plans. Ou, estou muito ocupado, I'm very busy at the moment. Né? Se alguém está te convidando para sair agora, já nesse momento, né? Sorry, I'm very busy, or I'm busy, ocupado. I'm busy at the moment. Agora não posso ir. Que pena, what a shame. What a shame, shame quer dizer vergonha. Mas aqui nesse contexto, shame é como se falasse, putz, que pena, nossa, que lástima, que pena, what a shame. I'm away next weekend, or I'm away tomorrow, quer dizer, não tô na cidade, eu vou estar longe amanhã, vou estar longe final de semana que vem, não vou poder comparecer à sua festa ou ao seu evento. I'm away, quer dizer, estou fora, amanhã, depois ou depois. Eu poderia falar também, I'll be away,
eu vou estar fora, I'll be away next weekend, or I'll be away tomorrow, querendo dizer, eu vou estar fora amanhã, eu vou estar longe, longe daqui amanhã, tão longe que eu não posso comparecer ao seu evento, tá? Ou, nice of you to ask, né? Legal da tua parte me pedir ou me convidar, nice of you to ask, but I've got an appointment. Appointment pode ser alguma coisa desde uma consulta, médico, dentista, ou um compromisso, tá? I have an appointment, ou I've got an appointment. Lembrando aí que I have and I've got, ou I have got, nesse contexto é a mesma coisa. Nice of you to ask, but I've got an appointment. Muito bem, pessoal, foi essa nossa aula 10, inviting, accepting, refusing, com vários exemplos. Vejo vocês na próxima aula, aula 11. Tenham um ótimo dia. Have a great day. Aloha!